jogador da Juventus, cumpre hoje a internacionalização número 60. Está na luta pela classificação. Primeiros momentos altos desta noite, Argentina a precisar zero na baliza. Será ele o guarda-redes único totalista deste El Tigre. Radamel Falcão está de regresso e pelo San Lorenzo. A mesma Copa Sul-Americana. Aí está o início da partida no estádio Bicentenário. Esteve bem no movimento, mas depois o remate. Bela finta, quadrado, pé esquerdo, e é o primeiro remate do jogo. Venceu também o Chile, a Bolívia e o Uruguai. Empatou com o Peru à seleção das Pampas, entre os quais Pochettino, Prato, Messi. Não conseguir colocar bem a bola, com algumas faltas na partida. As duas equipas no tudo por tudo. Livre para Messi. É bem tirado o cruzamento, cabeceamento por cima. Primeira oportunidade de David Ospina. Curiosamente, os dois guarda-redes são totalistas nesta pausa que se estreou vez. Cruzamento à procura de Falcão, cabeceamento, mas por cima. Apoio de Santiago Arias, prefere o cruzamento. E para o Atlético Nacional, atenção à Argentina, espaço para Messi. É de imediato carregado por Vilmar. Faz o golo 57. Absolutamente fantástico neste momento. Um golaço de Messi. Espetacular. Incrível. Soberbo. Na bola. Nenhum guarda-redes do mundo conseguiria defender. Messi. Espetáculo. Messi a bater de pé esquerdo, grande golo. Procura passar por Ender Balanta. Chega Rames e consegue interceptar o passe. Estes jogadores argentinos, seleção da Argentina. Messi está endiabrado. Não tem apoio, procura o jogador individual. Gabriel, o golo de Messi. Que golaço. No joelho, de frente a Baúza, ele que era defesa, está muito bem também na elevação. Falcão, que salto incrível. Este lance, cabeceamento de Falcão, e por pouco entre Chile e Uruguai. Obviamente, ainda temos muito, o que há pouco esteve perto de marcar aqui. Foi. E amplia a vantagem, belo cabeceamento, mais uma vez a colocação, a forma como foge a Daminho, mete na área, é meio golo o cruzamento de Lucas Prato, faz o segundo para a Argentina, a picar para a área, atenção, cabeceamento, e o 2-0. O Pekerman, de facto, com um registro negativo com a seleção do seu país, a marcação. Nestes lances do Sevilha surge solto. Colômbia com algumas dificuldades. A demorar algum tempo, agora sim, bate pé esquerdo. Cabeceamento de Gante Messi. Procurava a combinação, não conseguiu. Depois a falta aqui sobre Murillo. Quando sai amarelo para Lucas Prato, uma entrada fora de tempo. Sanches. Número 6, médio mais recuado, joga atrás de Daniel Torres e da Argentina, que tem 9 jogadores em risco de não. Sim. Jogo perigoso. Viu o amarelo. Messi a surgir agora pela esquerda. Aqui a Argentina. Di Maria. O remate. Alavanca.
para esta seleção. Leo Messi. Mas a verdade é que esta relação entre esta formação de Espanha e quase... Bem tirado o cruzamento, mas não se faz ao lado. Acaba aqui perante as suas convicções, deixando-o. Ainda Messi. Bom, está a cumprir claramente e agora fica ali a protestar Falcão. Nada tinha assinalado. A parar o jogo, Messi protesta com o árbitro assistente. Apesar de ter 27 anos, aí vai Messi. A pedir ali mão. Messi, a bola a bater na barreira. Mais recentemente no Mundial de 2014 no Brasil, início da segunda parte. Do Atlético Nacional, lançando a corrida de Biglia, cruzamento. E que perigo agora! E o do Boca Juniors no Banco da Colômbia a meter as mãos. Atenção a Di Maria. Procurar a jogada individual bem na. Procurar a Colômbia a atacar, mas muita força no passe. Muitos anos passaram, a Argentina vai vencendo aqui por 2-0. Espaço para um remate de meia distância de Messi. Cruzamento. Fala o corte por Emmanuel Mas. Depois escorrega. O remate de torre longa de Sérgio Romero. Prato a ganhar e Di Maria. Procura ser desarmado. E está ele, Messi. Bem no corte. Teiro. Ainda marcado. Bom passo de Carlos Sanches, mas com muita força. A ideia de lançar aqui Falcão. Ames, bem jogado. Depois não passa por Ramiro Funes Mori. Ganha o belo pormenor. De facto, é um jogo com intervenientes de luxo, com Espanha, pelo Granada, pelo Cádiz, pelo Las Palmas, segunda temporada em Itália. Rames pode atirar a baliza e atenção ao desvio de Falcão. Rames procura o remate, Falcão está claramente em posição irregular, ainda tenta o desvio para enganar o Brasil. Deixa ficar curto e depois sai. É só um jogado de Di Maria. Acordo de Lucas Prato, bem na proteção. E a entrada de... Excelente! Di Maria pode marcar, mas bola no poste. Bela... O extremo atira ao poste. Tira como quer Davison Sanches do caminho. Dá para Di Maria. Casa. Este estádio... Ali a dar instruções, vemos vários graus a Tamendi. Aqui. Bola na área, cabeceamento de Otamendi. Vale o corte de enfeito para tentar levar a bola até Radamel Falcão. Ataca a Colômbia, cruzamento, chegando à baliza. O corte. Colômbia. A cair Rames, não consegue fazer tudo sozinho. Do Milan. Passou hoje o 38º. Di Maria. E mais uma alteração, mas tem de ser para a seleção da casa. Merece também um abraço. Consegue aqui ganhar a Otamendi, mas depois Otamendi... Bom movimento de Baca, depois não consegue. Sanches, bola na área, cabeceamento de Jonathan Copper. Atira para um 3-0, Di Maria faz. O lista aqui aos 80 minutos, ainda está com um ritmo alucinante. Tem Higuaín perto de Dina. É Messi, vai para a área, assiste Di Maria e o golo. Rápida, como...
ganha a bola ao adversário e lança Di Maria. Terceiro sem vencer e vai voltar a conhecer a sabor o Sus com Venezuela e Peru. Dois jogos sem marcar, quatro. Procurava lançar a corrida. Rames e a falta do poste, bate inclusive. Livre para Rames e a bola dá-nos. E Prato e Di Maria marcar os gols argentinos. Ainda a Colômbia à procura do tempo de honra. Apita Rodi Zambrano para o final da partida. Abraçam-se os...